Mas já o claro amador da Lariceia, adúltera, inclinava os animais lá para o grande lago que rodeia Temistião nos fins ocidentais. O grande ardor do sol favónio enfreia com o sopro, que nos tanques naturais encrespa a água serena e despertava os lírios e jasmins que a calma agrava. Quando as formosas ninfas, com os amantes pela mão, já conformes e contentes, subiam para os passos radiantes e de metais ornados, reluzentes, mandados da rainha, que abundantes mesas de altos manjares excelentes lhe tinha aparelhados, que a fraqueza restaurem da cansada natureza. Ali, em cadeiras ricas, cristalinas, se assentam 12 idôs, amante e dama. Noutras, à cabeceira, de ouro finas, está com a bela deusa, o claro gama. De iguarias suaves e divinas, a quem não chega a egípcia antiga fama, se acumulam os pratos de fulvo ouro, trazidos lá do Atlântico tesouro. Os vinhos odoríferos, que acima estão não só do itálico falerno, mas da ambrósia, que Jove tanto estima com todo o ajuntamento sempiterno, nos vasos, onde em vão trabalha a lima, crespas escumas erguem, que no interno coração movem súbita alegria, saltando com a mistura de água fria. 1000 práticas alegres trocavam, risos doces, sutis e argutos ditos, que entre um e outro manjar se levantavam, despertando os alegres apetitos. Músicos e instrumentos não faltavam, quais no profundo reino os nus espíritos fizeram descansar da eterna pena, com a voz de uma angélica sirena. Cantava a bela ninfa, e com os acentos, que pelos altos passos vão soando, em consonância igual os instrumentos suaves vêm a um tempo conformando. Um súbito silêncio enfreia os ventos, e faz ir docemente murmurando as águas e nas casas naturais adormecer os brutos animais. Com doce voz está subindo ao céu altos varões que estão por vir ao mundo, cujas claras ideias viu Proteu num globo vão, diáfano, rotundo, que Júpiter em dom lhe concedeu, em sonhos e depois no reino fundo, vaticinando, o disse e na memória recolheu logo a ninfa a clara história. Matéria é de coturno e não de soco, a que a ninfa aprendeu no imenso lago, qual Iopas não soube, ou de Módoco, entre os feaces outro em Cartago. Aqui, minha Calíope, te invoco, neste trabalho extremo, porque em pago, me tornes do que escrevo e em vão pretendo o gosto de escrever que vou perdendo. Vão os anos descendo e já do estio há pouco que passar até o outono. A fortuna me faz o engenho frio, do qual já não me jato nem me abono. Os desgostos me vão levando ao rio, do negro esquecimento e eterno sono. Mas tu me dá que cumpra, ó grão rainha das musas, com o que quer a nação minha. Cantava a bela deusa que viriam do Tejo pelo mar que o gama abrira, armadas que as ribeiras venceriam por onde o oceano Índico suspira, e que os gentios reis, que não dariam a serviço ao jugo, o ferro e ira, provariam do braço duro e forte, até render-se a ele, ou logo à morte. Cantava de um que tem nos malabares do sumo sacerdócio a dignidade, que só por não quebrar cos singulares, barões os nós que dera de amizade, sofrerá suas cidades e lugares com ferro, incêndios, ira e crueldade, ver destruir do samorim potente que tais ódios terá com a nova gente. E canta como lá se embarcaria em Belém o remédio deste dano, sem saber o que ansia ao mar traria, o grão pacheco, Aquiles lusitano. O peso sentirão quando entraria, o curvo lenho e o férvido oceano, quanto mais na água os troncos que gemerem, contra a sua natureza se meterem. Mas, já chegado aos fins orientais e deixado em ajuda do gentio rei de Coxim, com poucos naturais, nos braços do salgado e curvo rio, desbaratará os naires infernais. No passo cambalão, tornando frio, de espanto o ardor imenso do oriente, que verá tanto obrar tão pouca gente.
Chamará o Samorim mais gente nova. Virão reis de Bipur e de Tanor, das serras de Narsinga, que alta prova estarão prometendo a seu senhor. Fará que todo o Nair, enfim, se mova, que entre Calcu, Jaz e Cananor, de ambas as leis e migas para a guerra, mouros por mar, gentios pela terra. E todos outra vez desbaratando, por terra e mar, o grão pacheco ousado. A grande multidão que irá matando, a todo o Malabar terá admirado. Como terá outra vez, não dilatando, o gentio os combates apressado, injuriando os seus, fazendo votos, em vão aos deuses vãos, surdos e imotos. Já não defenderá somente os passos, mas queimar-lhe-á lugares, templos, casas. Aceso de ira, o cão, não vendo laços aqueles que as cidades fazem rasas, fará que os seus, de vida pouco escassos, cometam o pacheco, que tem asas, por 2 passos num tempo. Mas voando de um noutro, tudo irá desbaratando. Virá ali o Samorim, porque em pessoa veja a batalha e os seus esforce e anima. Mas um tiro que com zunido voa, de sangue o tingirá no andor sublima. Já não verá remédio, ou manha boa, nem força que o Pacheco muito estima. Inventará traições e vãos venenos, mas sempre o céu querendo fará menos. Que tornará a vez sétima, cantava, pelejar com o invicto e forte luso a quem nenhum trabalho pesa e agrava. Mas, contudo, este só o fará confuso. Trará para a batalha, horrenda e brava, máquinas de madeiros fora de uso, para lhe abalroar as caravelas que até ali vão-lhe fora cometê-las. Pela água levará serras de fogo para abrasar-lhe quanta armada tenha, mas a militar arte e engenho logo fará ser vã a braveza com que venha. Nenhum claro barão no márcio jogo que nas asas da fama se sustenha, chega a este, que a palma a todos toma. E perdoa-me a ilustre Grécia ou Roma. Porque tantas batalhas, sustentadas com muito pouco mais de 100 soldados, com tantas manhas e artes inventadas, tantos cães não imbelos profligados, ou parecerão fábulas sonhadas, ou que os celestes coros invocados descerão a ajudá-lo e lhe darão esforço, força, ardil e coração. Aquele que nos campos maratónios o grão poder de dar instrui e rende, ou quem, com 4.000 lacedemónios, o passo de Termópilas defende. Nem o mancebo cálculos dos Ossónios, que com todo o poder de Tusco contende, em defesa da ponte, ou quinto Fábio, foi como este na guerra forte e sábio. Mas neste passo a ninfa, o som canor abaixando, fez ronco e entristecido, cantando em baixa voz, em volta em choro, o grande esforço mal agradecido. Ó Belisário, disse, que no cor das musas serás sempre engrandecido. Sente e vista batido o bravo Marte, aqui tens com quem podes consolar-te. Aqui tens, companheiro, assim nos feitos como no galardão injusto e duro. Em ti e nele veremos altos peitos, abaixo está de vir, humilde e escuro. Morrer nos hospitais, em pobres leitos, os que ao rei e à lei servem de muro. Isto fazem os reis cuja vontade manda mais que a justiça e que a verdade. Isto fazem os reis quando embebidos numa aparência branda que os contenta, dão os prémios, dai-se merecidos, a língua vandalices fraudulenta. Mas vingo-me que os bens mal repartidos, por quem só doces sombras apresenta, se não os dão a sábios cavaleiros, dão-os logo a avarentes lisonjeiros. Mas tu, de quem ficou tão mal pagado um tal vassalo, ó rei, só nisto inico, se não és para dar-lhe honroso estado, é ele para dar-te um reino rico. Enquanto for o mundo rodeado dos apolíneos raios, eu te fico, que ele seja entre gente ilustre e claro, e tu nisto, culpado por avaro. Mas és outro cantava intitulado, vem com nome real e traz consigo o filho que no mar será ilustrado, tanto como qualquer romano antigo. Ambos darão com braço forte, armado, aquilo a fértil, áspero castigo, fazendo nela rei leal e humano, deitado fora o pérfido tirano. Também fará Mombaça que se arreia de casas sumptuosas e edifícios, com ferro e fogo seu queimada e feia, em pago dos passados malefícios. Depois, na costa da Índia, andando cheia,
De lenhos inimigos e artifícios, contra os lusos, com velas e com remos, o mancebo Lourenço fará extremos. Das grandes naus do Samorim potente, que encherão todo o mar com a férrea pela, que sai com trovão do cobre ardente, fará pedaços leme, masto, vela. Depois lançando arpéus ousadamente, na capitania inimiga dentro nela, saltando fará só com lança e espada, de 400 mouros despejada. Mas de Deus a escondida providência, que ela só sabe o bem de que se serve, o porá onde esforço nem prudência poderá haver que a vida lhe reserve. Em Shaul, onde em sangue e resistência o mar toso como fogo e ferro ferve, lhe farão que com vida se não saia as armadas de Egito e de Cambaia. Ali o poder de muitos inimigos, que com o grande esforço só com força rende, os ventos que faltaram e os perigos, do mar que subjaram, tudo ofende. Aqui ressurjam todos os antigos, a ver o nobre ardor que aqui se aprende. Outro ceva verão, espedaçado, não sabe ser rendido, nem domado. Com toda a coxa fora, que em pedaços lhe leva um cego tiro que passara, se serve ainda dos animosos braços e do grão coração que lhe ficara, até que outro pelouro quebra os laços, com que com a alma o corpo se liara, ela, solta, voou da prisão fora, onde súbito se acha vencedora. Vai-te, alma, em paz da guerra turbulenta, na qual tu mereceste paz serena. Que o corpo que em pedaços se apresenta, quem o gerou, vingança já lhe ordena. Que eu ouço retumbar a grão tormenta, que vem já dar a dura e eterna pena de esperas, basiliscos e trabucos, a cambaicos cruéis e mamelucos. Eis veio o Pai, com ânimo estupendo, trazendo fúria e mágoa por antolhos, com que o paterno amor lhe está movendo fogo no coração, água nos olhos. A nobre ira lhe vinha prometendo que o sangue fará dar pelos olhos nas inimigas naus. Senti-lo-á o Nilo, podê-lo-á o indo ver e o Gange ouvi-lo. Qual o touro ocioso que se ensaia, pera a crua peleja, os cornos tenta no tronco de um carvalho ou alta falha, e o ar ferindo as forças experimenta. Tal, antes que no seio de Cambaia, entre Francisco irado, na opulenta cidade de Dabul, a espada afia, abaixando-lhe a túmida ousadia. E logo entrando fero na ansiada de Dio, ilustre em cercos e batalhas, fará espalhar a fraca e grande armada de Calcu, que remos tem por malhas. A de Meliquias, acautelada, com os pelouros que tu, vulcanos, espalhas, fará ir ver o frio e fundo assento, secreto leito do úmido elemento. Mas já no verde prado o carro leve, punha os brancos sinos mansamente, e de onde que as rosas entre a neve, no rosto traz de si a diligente, o frencheiro que contra o céu se atreve, o recebê-la vem lede e contente, vem todos os cupidos servidores, beijar a mão à deusa dos amores. Ela, porque não gasta tempo em vão, nos braços do filho confiada, lhe diz, amado filho em cuja mão toda a minha potência está fundada, filho em que as minhas forças sempre estão, tu que as armas e feias tens em nada, a socorrer-me a tua potestade, me traz especial necessidade. Bem vês as lusitânicas fadigas, que eu já de muito longe favoreço, porque das parcas sei, minhas amigas, que mão de venerar e ter impresso, e porque tanto imitam as antigas, obras de meus romanos me ofereço, a lhe dar tanta ajuda enquanto posso, a quanto se estender o poder nosso, e porque das insidas do odioso, Baco foram na Índia molestados, e das injúrias só as do mar ondoso, puderam mais ser mortos cansados, no mesmo mar que sempre temoroso, lhe foi, quero que sejam repousados, tomando aquele prémio e doce glória, do trabalho que faz a clara memória,
e para isso queria que feridas, as filhas de Nerão no ponto fundo, de amor dos lusitanos incendidas, que vêm descobrir no novo mundo, todas numa ilha juntas e subidas, ilha que nas estranhas do profundo oceano terei emparelhado, de dores de flora e zéfiro adornado. Ali do sal os montes não defendem de corrupção os corpos no combate, que mortos pela praia e mar se estendem de Jerum, de Mascate e Calayate, até que à força só de braço aprendem a abaixar a cerviz, onde se lhe ata a obrigação de dar o reino iníquo das pérolas de Bahrein, tributo rico. Que gloriosas palmas de cervejo, com que vitória à fronte lhe coroa, quando, sem sombra vã de medo ou pejo, toma a ilha ilustríssima de Goa. Depois, obedecendo ao dor ensejo, a deixa, e a ocasião espera boa com que a torna a tomar, que esforço e arte vencerão a fortuna e o próprio Marte. Eis que já sobre ela torna e vai rompendo por muros, fogo, lanças e pelouros, abrindo com espada o espesso e horrendo esquadrão de gentios e de mouros. Irão soldados ínclitos fazendo mais que leões famélicos e touros, na luz que sempre a celebrada Edina será da egípcia Santa Caterina. Nem tu menos fugir poderás deste, posto que rico e posto que assentada lá no grêmio da aurora onde nasceste, opulenta malaca nomeada. As setas venenosas que fizeste, os crises com que já te vejo armada, malaios namorados. Já os valentes, todos farás ao luz obedientes. Mais estanças cantar esta sirena em louvor do ilustríssimo Albuquerque. Lembrou-se a ira que o condena, posto que fama sua o mundo cerque, o grande capitão que o fado ordena que com trabalhos glória eterna merque, mais há de ser um brando companheiro para os seus, que juiz cruel e inteiro. Na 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 na. Mas em tempo que fomes e as presas, doenças, frechas e trovões ardentes, a sazão e o lugar fazem cruezas, nos soldados, tudo obedientes, parece selváticas brutezas, de peitos inumanos e insolentes, dar extremo suplício, pela culpa que a fraca humanidade de amor desculpa. Não será a culpa abominoso incesto, nem violento estupro em virgem pura, mas com a escrava vil, lasciva e escura. Se o peito, ou de cioso ou de modesto, ou de usada crueza fera e dura, os seus um ira infana não refreia, põe na fama alva, noda negra e feia. Viu Alexandre, a peles namorado da sua campaspe, e deu-lhe alegremente. Não sendo seu soldado experimentado, nem vendo-se num cerco duro e urgente. Sentiu Ciro, que andava já abrasado araspas de panteia, em fogo ardente, que ele tomara em guarda e prometia que nenhum mau desejo venceria. Mas vendo o ilustre persa que vencido fora de amor, que enfim não tem defensa, levemente o perdoa, e foi servido dele num caso grande, em recompensa. Per força, Judita foi marido do férreo Balduíno, mas dispensa Carlos, pai dela, posto em coisas grandes, que viva e povoador seja de Franes. Mas, perseguindo a ninfa ao longo canto, de Soares cantava, que as bandeiras faria tremular e pôr espanto, pelas roxas arábicas ribeiras. Medina abominável teme tanto, quanto Meca e Jidá, com as derradeiras praias da Bácia. Barboraço teme,
do mal de que o empório zela geme. Goa vereis aos mouros ser tomada, a qual virá depois a ser a senhora de todo o Oriente e sublimada, com os triunfos de gente vencedora. Ali, soberba, altiva e exalçada, ao gentil que os ídolos adora. Duro freio porá, e a toda a terra, que cuidar de fazer aos vossos guerra. Vereis a fortaleza sustentar-se, de Cânano com pouca força e gente. E vereis Calecu desbaratar-se, cidade populosa e tão potente. E vereis em Conchia assinalar-se, tanto um peito soberbo e insolente, que citara jamais cantou vitória. Que assim mereça eterno nome e glória. Nunca, com Marte instruto e furioso, se viu ferver Leucate, quando, Augusto, nas civis ácteas guerras animoso, o capitão venceu, injusto. Que dos povos da Aurora e do famoso Nilo, e do Bactra cítico e robusto, a vitória trazia e presa rica. Preso egípcia linda e nego púdica. Como vereis, o mar fervendo, aceso. Cola os incêndios dos vossos pelejando, levando o idolatra e o mouro preso. De nações diferentes triunfando, e sujeita a rica áurea, Quersonenos, até ao longínquo China, navegando. E as ilhas mais remotas do Oriente, ser-lhe-á todo o oceano obediente. De modo, filha minha, que de jeito a mostrará um esforço mais que humano, que nunca se verá tão forte peito. Do ganguético mar ao gatidano, nem das boreais ondas ao estreito, que mostrou o agravado lusitano. Posto que em todo o mundo de afrontados ressuscitassem todos os passados. Mas depois que as estrelas o chamarem, sucederás, ó forte Mascarenhas, e se injustos o manto te tomarem, prometo-te que fama eterna tenhas. Para teus inimigos confessarem teu valor alto, o fado quer que venhas a mandar, mais de palmas coroado, que de fortuna justa acompanhado. No reino de Bintão, que tantos danos terá a Malaca muito tempo feitos, num só dia, as injúrias de 1000 anos vingarás, com valor de ilustres peitos. Trabalhos e perigos inumanos, abrolhos, férreos 1000, passos estreitos, tranqueiras, baluartes, lanças, setas. Tudo fico, que rompas e sometas. Mas na Índia, cobiça e ambição que claramente põem aberto o rosto contra Deus e justiça, te farão vitupério nenhum, mas só desgosto. Quem faz injúria vil e sem razão, com forças e poder em que está posto, não vence. Que a vitória verdadeira é saber ter justiça nua e inteira. Mas, contudo, não é que Sampaio será no esforço, ilustre e assinalado, mostrando-se no mar um ferraio, que de inimigos 1000 verá coalhado. Em Bacanor, fará cruel ensaio no Malabar, para que amedrontado, depois a ser vencido, dele venha coteá-lo com quanta armada tenha. E não menos de dia ou a fera frota, que Saúl temerá, de grande e ousada, fará com a vista só, perdida e rota, por Heitor da silveira e destroçada, por Heitor português, de quem se nota que na costa cambaica, sempre armada, será aos gozarates tanto dano, quanto já foi aos gregos o troiano. A Sampaio feroz sucederá a Cunha, que longo tempo tem o leme. De Chale as torres altas erguerá, enquanto Dio ilustre dele treme. O forte Baçaim se lhe dará, não sem sangue, porém, que nele geme Melique, porque à força só de espada a tranqueira soberba vê tomada. Traz este vem Noronha,
cujo auspício de Dio os rumos feros afugenta. Dio que o peito e bélico exercício de Antônio da Silveira bem sustenta. Fará em Noronha, a morte, o usado ofício. Quando um teu ramo, ó gama, se experimenta no governo do império, cujo zelo com medo o roxo mar fará amarelo. Das mãos do teu Estevão, vem tomar as rédeas um que já será ilustrado no Brasil, convencer e castigar o pirata francês ao mar usado. Depois, capitão-mor do Índico Mar, o muro de Damão, soberbo e armado, escala e primeiro entra a porta aberta, que fogo e flechas 1000 terão coberta. A este, o rei Cambaico, soberbíssimo, fortaleza dará na rica Dio, porque contra o Mogor poderosíssimo lhe ajuda a defender o senhorio. Depois irá com peito esforçadíssimo atulher que não passe o rei gentio de Calcu, que assim com quantos veio o fará retirar de sangue cheio. Destruirá a cidade de Repelim, pondo o seu rei com muitos de fugida. E depois, junto ao cabo Comorim, uma façanha faz, esclarecida. A frota principal do Samorim, que destruir o mundo não duvida, vencerá com furor de ferro e fogo. Em si verá Biadala o Márcio jogo. Persas feroces, abacis e rumas, que trazidos de Roma o nome têm, vários de gestos, vários de costumes, que 1000 nações ao cerco feras vêm. Farão dos céus ao mundo vãos queixumes, porque uns poucos a terra lhe detêm, em sangue português juram, desqueridos, de banhar os bigodes retorcidos. Basiliscos medonhos e leões, trabucos feros, minas encobertas, sustenta mascarenhas com os barões, que tão ledos as mortes têm por certas. Até que nas maiores opressões, Castro libertador, fazendo ofertas das vidas de seus filhos, quer que fiquem com fama eterna e a Deus se sacrifiquem. Fernando, um deles, ramo de alta planta, onde o violento fogo com ruído em pedaços os muros ao ar levanta, ali será arrebatado e ao céu subido. Álvaro, quando o inverno o mundo espanta e tem o caminho úmido impedido, abrindo vence as ondas e os perigos, os ventos e depois os inimigos. Tendo assim limpa a Índia dos inimigos, virá depois com cetro a governá-la, sem que ache resistência nem perigos, que todos tremem dele e nenhum fala. Só quis provar os ásperos castigos, batica lá que vira já Biadala, de sangue e corpos mortos ficou cheia, e de fogo e trovões desfeita e feia. Este será Martinho, que de Marte o nome tem com as obras derivado, tanto em armas ilustre em toda a parte, quanto em conselho sábio e bem cuidado. Suceder-lhe-á ali Castro, que o estandarte português terá sempre levantado, conforme sucessor ao sucedido, que um ergue Dio, o outro defende erguido. Eis vem depois o pai, que as ondas corta, com o restante da gente lusitana, e com força e saber, que mais importa, batalha dá feliz e soberana. Uns, paredes subindo, escusam porta, outros abrem na fera esquadra e sana. Feitos farão tão dignos de memória, que não caibam em verso ou larga história. Este, depois, em campo se apresenta, vencedor forte e intrépido ao pousante, rei de Cambaia e a vista-lhe amedronta, da fera multidão quadrupedante. Não menos suas terras mal sustenta, o hidalcão do braço triunfante, que castigando vais da bula na costa, não lhe escapou Pondá no sertão posta. Estes e outros barões, por várias partes, dignos todos da fama e maravilha, fazendo-se na terra bravos martes, virão lugar os gostos desta ilha, varrendo triunfantes estandartes. Pelas ondas que corta a aguda quilha, e acharão estas ninfas e estas mesas, que glórias e honras são de árduas empresas. Assim cantava a ninfa e as outras todas,
com sonoroso aplauso vozes davam, com que festejavam as alegres vodas, que com tanto prazer se celebravam. Por mais que da fortuna andei as rodas, numa consona vós todas soavam. Não vos hão de faltar gente famosa, honra, valor e fama gloriosa. Depois que a corporal necessidade satisfez do mantimento nobre, e na harmonia e doce suavidade, viram os altos feitos que descobre tétis, graça, ornada e gravidade, para que com mais alta glória dobre as festas deste alegre e claro dia, para o feliz gama assim dizia. Faz-te mercê, barão, a sapiência suprema de, com os olhos corporais, veres o que não pode a vanciência dos errados e míseros mortais. Siga-me firme e forte, com prudência, por este monte espesso tocou os mais. Assim lhe diz, e o guia por um mato árduo, difícil, duro a humano trato. Não andam muito que no erguido cume se acharam, onde um campo se esmaltava de esmeraldas e rubis, tais que presume a vista que divino chão pisava. Aqui um globo vem no ar, que o lume claríssimo por ele penetrava, de modo que o seu centro está evidente, como a sua superfície claramente. Qual a matéria seja, não se enxerga, mas enxerga-se bem que está composto de várias orbes que a divina verga compôs, e um centro a todos só tem posto, volvendo ora-se abaixo, ora se erga, nunca se erga ou se abaixe, e um mesmo rosto por toda a parte tem, e em toda a parte começa e acaba, enfim, por divina arte, uniforme, perfeito, em si sustido, qual, enfim, o arquétipo o criou. Vendo o gama este globo, comovido de espanto e de desejo, ali ficou. Diz-lhe a deusa, ó transunto reduzido em pequeno volume, aqui te dou do mundo aos olhos teus, para que vejas por onde vás e irás e o que desejas. Vês aqui a grande máquina do mundo, etérea e elemental, que fabricada assim foi do saber alto e profundo, que é sem princípio e meta limitada, que encerca em derredor este rotundo globo e sua superfície tão limada. É Deus, mas o que é Deus ninguém o entende, que a tanto engenho humano não se estende. Este orbe que primeiro vai cercando os outros mais pequenos que em si tem, que está com luz tão clara radiando que a vista cega e a mente vil também. Empírio se nomeia, onde logrando por as almas tão daquele bem tamanho, que ele só se entende e alcança de quem não há no mundo semelhança. Aqui só verdadeiros, gloriosos divos estão, porque eu, Saturno e Jano, Júpiter, Juno, fomos fabulosos, fingindo de mortal e cego engano. Só para fazer versos deleitosos servimos e, se mais o trato humano nos pode dar, só que o nome nosso nestas estrelas pôs um engenho vosso. E também porque a santa providência, que em Júpiter aqui se representa, por espíritos mil que têm prudência, governa o mundo todo o que sustenta, ensiná-lo a profética ciência, em muitos dos exemplos que apresenta. Os que são bons, guiando, favorecem os maus, enquanto podem nos empecem. Que é logo aqui a pintura que varia, agora deleitando, ora ensinando, dar-lhes nomes que a antiga poesia a seus deuses já dera tabulando, que os anjos de celeste companhia deuses o sacro verso está chamando, nem nega que esse nome preeminente também aos maus se dá, mas falsamente. Enfim, que o sumo Deus, que por segundas causas obras no mundo, tudo manda, e tornando a contar-te das profundas obras da mão divina veneranda, debaixo deste círculo onde as mundas almas divinas gozam, que não anda, outro corre tão leve e tão ligeiro que não se enxerga.
é o Mobile primeiro. Com este rápido e grande movimento, vão todos os que dentro têm no seio. Por obra deste, o sol, andando atento, o dia e noite faz concurso alheio. Debaixo deste leve anda outro lento, tão lento e subjugado a duro freio, que enquanto febre de luz nunca escasso, 200 cursos faz, dá ele um passo. Olha este outro de baixo, que esmaltado, de corpos lisos anda e radiantes, que também nele tem curso ordenado e nos seus achos correm cintilantes. Bem vês como se veste, faz ornado, com o largo cinto de ouro, que estelantes, animais 12 traz afigurados, aposentos de febre ilimitados. Olha por outras partes a pintura que as estrelas fulgentes vão fazendo. Olha a carreta, atenta à sinusura, Andrómeda e seu pai e o drago horrendo. Vê de Cassiopeia a formosura e do Orionte o gesto turbulento. Olha o cisne morrendo que suspira, a lebre e os cães, a nau e a doce lira. Debaixo deste grande firmamento vês o céu de Saturno, deus antigo. Júpiter logo faz o movimento e Marte abaixo, bélico inimigo. O claro olho do céu no quarto assento e Vênus que os amores traz consigo. Mercúrio de eloquência soberana com 3 rostos debaixo vai Diana. Em todos estes orbes diferente curso verás, nuns grave e noutros leve. Ora fogem do centro longamente, ora da terra estão caminho breve. Bem como quis o Padre omnipotente, que o fogo fez e o ar, o vento e neve, os quais verás que jazem mais adentro e têm com o mar a terra por seu centro. Neste centro, pousada dos humanos, que não somente ousados se contentam de sofrerem da terra firme os danos, mas indo ao mar instável experimentam, verás as várias partes que os insanos mares dividem, onde se aposentam várias nações, que mandam vários reis, vários costumes seus e várias leis. Vês a Europa cristã, mais alta e clara que as outras em polícia e fortaleza. Vês a África, dos bens do mundo avara, inculta e toda cheia de bruteza. O cabo que até aqui se vos negar, que assentou para o austro a natureza. Olha essa terra toda, que se habita dessa gente sem lei, quase infinita. Vê do Benomutapa o grande império de selvática gente negra e nua, onde Gonçalo, morte e vitupério padecerá pela fé santa sua. Nasce por este incógnito hemisfério o metal, porque mais a gente sua. Vê que do lago de onde se derrama o Nilo também vindo está a Coama. Olha as casas dos negros, como estão, sem portas, confiados em seus ninhos, na justiça real e defensão e na fidelidade dos vizinhos. Olha deles a bruta multidão, qual bando espesso e negro dos torninhos, combaterá em Sofala a fortaleza que defenderá Nhaiá com destreza. Olha lá as alagoas, de onde o Nilo nasce, que não souberam os antigos. Vê-lo, rega gerando o crocodilo, os povos abacis de Cristo amigos. Olha como sem muros, novo estilo, se defendem melhor dos inimigos. Vê, Meroé, que ilha foi de antiga fama, que ora dos naturais Nubá se chama. Nesta remota terra, um filho teu, nas armas contra o turco será claro. Há de ser Dom Cristóvão o nome seu, mas contra o fim fatal não há reparo. Vê cá a costa do mar, onde te deu Melinde hospício gasalhoso e caro, o rapto rio Nota, que o romance da terra chama Obi, e entra em Quilmance. O cabo vê já Arómata chamado, e agora guarda o fu dos moradores, onde começa a boca do afamado mar roxo que do fundo toma as cores. Este, como um limite, está lançado, que divide Ásia de África, e as melhores povoações que a parte da África tem, Massoação, Arquico e Suaquem. Vês o extremo Suez, onde antigamente dizem que foi dos Heróis a cidade. Outros dizem que foi Arsinói, e ao presente tem das frotas do Egito a potestade. Olha as águas, nas quais abriu patente estrada ao grão Moisés na sua antiga idade. Ásia começa aqui,
que se apresenta em terras grandes, em reinos opulenta. Olha o Monte Sinai, que se enobrece com o sepulcro da Santa Catarina. Olha Tor ou Egidá, que lhe falece a água das fontes doce e cristalina. Olha as portas do estreito, que fenece no reino da Secadem, que confina com a seca de Arzina, pedra viva, onde chuva dos céus se não deriva. Olha as Arábias três, que tanta terra tomam, todas da gente vaga e baça, de onde vêm os cavalos para a guerra, ligeiros e ferozes de alta raça. Olha a costa que corre até que serra outro estreito da Pérsia, e faz a traça o cabo que com o nome se apelida da cidade de Fartaque, ali sabida. Olha Dofar, insigne porque mandam mais cheiroso incenso para as aras. Mas atenta, já cá te estou trabanda do Ressalgate e praias sempre a varas, começa o reino Ormuz, que todo se anda pelas ribeiras, que ainda serão claras, quando as galeras do Turco e Feira Armada virem de Castelo Branco numa espada. Olha o cabo a sabor, que chamado agora é Moçandão dos navegantes. Por aqui entra o lago que é fechado de Arábia e Pérsia as terras abundantes. Atentai-lhe a Bahrein, que o fundo ornado tem de suas pérolas ricas e imitantes à cor da aurora, e vê na água salgada ter o Tigres e Eufrates uma entrada. Olha da grande Pérsia o Império Nobre, sempre posto no campo e nos cavalos, que se injuria de usar fundido de cobre e de não ter das armas sempre os calos. Mas vê Ilha Jerum, como descobre o que fazem do tempo os intervalos, que da cidade Armusa, que ali esteve, ela o não dispôs e a glória teve. Aqui de Dom Filipe de Menezes se mostrará a virtude, em armas clara, quando, com muito poucos portugueses, os muitos párcios vencerá de lara. Virão provar os golpes e reveses de Dom Pedro de Sousa, que provará já seu braço em Ampasa, que deixará de atirar por terra a força só de espada. Mas deixemos o estreito e o conhecido Cabo de Jaste, dito já Carpela, com todo o seu terreno alquerido da natura e dos dons usados dela. Carmania teve já por apelido. Mas vês o formoso Indo, que daquela altura nasce, junto à qual, também noutra altura, correndo o Gange vem? Olha a terra de Ulcinde, fertilíssima, e de Jaquete, a íntima enseada, do mar a enchente súbdita, grandíssima, e a vazante, que foge apressurada. A terra de Cambaia, vê riquíssima, onde o mar o seio faz entrada. Cidades outras mil que vou passando, a vós outros aqui se estão guardando. Vês, corre a costa célebre indiana, para o sul, até o cabo Comoré, já chamado Cori, que Trapubana, que ora é Ceilão, de fronte tem de si, por este mar a gente lusitana, que com armas virá depois de ti. Terá vitórias, terras e cidades, nas quais hão de viver muitas idades. As províncias, que entre um e outro rio, vês com várias nações, são infinitas. Um reino maometa, outro gentil, a quem tem o demónio, leis escritas. Olha que Narcinga, o senhorio, tem as relíquias santas e benditas do corpo de Tomé, barão sagrado, que a Jesus Cristo teve a mão no lado. Aqui a cidade foi que se chamava Meliapor, formosa, grande e rica. Os ídolos antigos adorava, como ainda agora faz a gente inica. Longe do mar, naquele tempo estava, quando a fé que no mundo se publica, Tomé vinha pregando, e já passara províncias mil do mundo que ensinara. Chegando aqui, pregando e junto dando, a doentes saúde, a mortes vida, acaso traz um dia ao mar, vagando, um lenho de grandeza desmedida. Deseja ao rei, que andava edificando, fazer dele madeira, e não duvida, poder tirá-lo à terra, com possantes forças de homens, de engenhos, de elefantes. Era tão grande o peso do madeiro, que só para abalar-se nada basta, mas o núncio de Cristo verdadeiro, menos trabalho em tal negócio gasta. Ata o cordão que traz por derradeiro no tronco, e facilmente o leva e arrasta, para onde faça um sumptuoso templo, que ficasse aos futuros, por exemplo.
Sabia bem que se com fé formada mandar um mundo surdo que se mova, que obedecerá logo à voz sagrada, que assim o ensinou Cristo e a ele o prova. A gente ficou disto alvoroçada, os brahmanes o têm por coisa nova, vendo os milagres, vendo a santidade, há um medo de perder a autoridade. São estes sacerdotes dos gentios, em quem mais penetrado tinha inveja, buscam maneiras mil, buscam desvios, como que Tomé não se ouça ou morto seja. O principal que ao peito traz os fios, um caso horrendo faz que o mundo veja, que inimiga não há tão dura e fera, como a virtude falsa da sincera. Um filho próprio mata, e logo acusa de homicídio Tomé, que era inocente. Dá falsas testemunhas como se usa, condenaram-no à morte brevemente. O santo, que não vê melhor escusa, quer apelar para o Padre Omnipotente, quer, diante do Rei e dos Senhores, que se faça um milagre dos maiores. O corpo morto manda ser trazido, que ressuscite e seja perguntado. Quem foi seu matador e será querido, por testemunho o seu mais aprovado. Viram todos o moço vivo, erguido, em nome de Jesus crucificado. Dá graças a Tomé que lhe deu vida e descobre seu pai ser homicida. Este milagre fez tamanho espanto que o rei se banha logo na água santa, e muito após ele. Um beijo ao manto, outro louvor de Deus do Tomé canta. Os brahmanes se encheram de ódio tanto, com o seu veneno os mordem veja tanta, que, persuadindo a isso o povo rude, determinam matá-lo, em fim de tudo. Um dia, que pregando ao povo estava, fingiram entre a gente um arruído. Já Cristo, neste tempo lhe ordenava, que, padecendo, fosse ao céu subido. A multidão das pedras que voava, no santo dá, já há tudo oferecido. Um dos maus, por fartar-se mais depressa, com a crua lança, o peito lhe atravessa. Choram-te, Tomé, o ganjo e o indo, chorou toda a terra que pisaste. Mais te choram as almas que vestindo se iam da santa fé que lhe ensinaste. Mas os anjos do céu, cantando e rindo, te recebem na glória que ganhaste. Pedimos-te que a Deus ajuda peças, com que os teus lusitanos favoreças. E vós, outros, que os nomes usurpais de mandados de Deus, como Tomé, dizei, se sois mandados, como estáis sem ires a pregar a santa fé. Olhai que, se sois sal e vos danais na pátria, onde profeta ninguém é, com que salgarão em nossos dias, infiéis deixo, tantas heresias. Mas passa esta matéria perigosa e tornemos à costa debochada. Já com esta cidade tão famosa se faz curva gangética enseada. Corre Narcinga, rica e poderosa. Corre Orixá, de roupas abastada. No fundo da enseada, o ilustre rio Ganges vem ao salgado senhorio. Ganges, no qual os seus habitadores morrem banhados, tendo por certeza que, ainda que sejam grandes pecadores, esta água santa os lava e dá pureza. Vê Catigão, cidade das milhós de Bengala, província, que se preza de abundante. Mas olha que está posta para o austro, daqui virada a costa. Olha o reino arracão, olha o assento de Pegu, que já monstros povoaram, monstros filhos do feio ajuntamento de uma mulher e um cão, que só se acharam aqui soante arame no instrumento, da geração costumam. O que usaram por manha de rainha, que, inventando tal uso, deitou fora o error nefando. Olha, Tavai cidade, onde começa de Sião longo império tão comprido. Tenassari, Kedá, que é só cabeça das que Pimenta ali têm produzido. Mais avante, fareis que se conheça Malaca por empório enobrecido, onde toda a província do Mar Grande suas mercadorias ricas mande. Dizem que desta terra, com as possantes ondas o mar, entrando, dividiu a nobre ilha Samatra, que já dantes juntas ambas a gente antiga viu. Quer Sunesso foi dita,
e das prestantes veias de ouro que a terra produziu, áurea por epito lhe ajuntaram. Alguns que fosse Ofir imaginaram. Mas na ponta da terra, Singapura verás, onde o caminho às naus se estreita, daqui tornando à costa a sinussura, se encurva e pera a aurora se endireita. Vês Pam, Patan, reinos e a longura de Sião, que estes e outros mais sujeita. Olha o rio Menão, que se derrama do grande lago que Xiamai se chama. Vês, neste grão terreno, os diferentes nomes de 1000 nações, nunca sabidas. Os laus, em terra e número potentes. Avás, bramás, por serras tão compridas. Vê nos remotos montes outras gentes, que gueus se chamam, de selvagens vidas. Humana carne comem, mas a sua pintam com ferro ardente. Usança crua. Vês, passa por Camboja, me com rio, que capitão das águas se interpreta. Tantas recebe de outro só, no estio, que alaga os campos largos e inquieta. Tem as enchentes, quais o Nilo frio. A gente dele crê, como indiscreta, que pena e glória têm, depois de morte, os brutos animais de toda sorte. Este receberá, plácido e brando, no seu regaço, os cantos que molhados vêm do naufrágio triste e miserando, dos procelosos baixos escapados, das fomes, dos perigos grandes. Quando será o injusto mando executado, naquele cuja lira sonorosa será mais afamada que ditosa. Vês, corre a costa que Champá se chama, cuja mata é do pau cheiroso ornada. Vês, Cauchichina está, de escura fama, e de Ainão vê a incógnita enseada. Aqui, o soberbo império, que se afama com terras e riqueza não cuidada, da China corre e ocupa o senhorio, desde o trópico ardente ao cinto frio. Olha o muro e edifício nunca querido, que entre um império e o outro se identifica. Certíssimo sinal e conhecido da potência real, soberba e rica. Estes, o rei que têm, não foi nascido príncipe, nem dos pais aos filhos fica, mas elegem aquele que é famoso por cavaleiro, sábio e virtuoso. Ainda outra muita terra se te esconde, até que venha o tempo de mostrar-se. Mas não deixes no mar as ilhas onde a natureza quis mais afamar-se. Esta, meio escondida, que responde de longe à China, de onde vem buscar-se. É Japão, onde nasce a prata fina, que ilustrada será com a lei divina. Olha cá pelos mares do Oriente, as infinitas ilhas espalhadas. Vê, Teodoro e Ternate, com o fervente cume que lança as flamas ondeadas. As árvores verás do cravo ardente, com o sangue português ainda compradas. Aqui há as áureas aves que não descem nunca à terra e só mortas aparecem. Olha de banda as ilhas que se esmaltam, da vária cor que pinta o roxo fruto. As aves variadas que ali saltam, de ver de nós tomando o seu tributo. Olha também Bornéu, onde não faltam lágrimas no licor coalhado e enxuto das árvores que cânfora é chamado, com que da ilha o nome é celebrado. Ali também Timor, que o lenho manda, sândalo salutífero e cheiroso. Olha a sonda tão larga que a Umbanda esconde para o sul dificultoso. A gente do sertão que as terras anda,
Um rio diz que tem miraculoso, que por onde ele só, sem outro vai, converte em pedra o pau que nele cai. Vê naquela que o tempo tornou ilha, que também flamas trêmulas vapora, a fonte que o óleo mana, e a maravilha do cheiroso licor que o tronco chora. Cheiroso mais que o quanto estila a filha de Seniras na Arábia onde ela mora, e vê que, tendo quanto as outras têm, branda seda e fino ouro dá também. Olha, em Ceilão, que o monte se levanta, tanto que as nuvens passam, a vista engana, os naturais o têm por cousa santa, pô-la pedra onde está a pegada humana. Nas ilhas de Maldiva nasce a planta, no perfume das águas, soberana, cujo pomo contra o veneno urgente é tido por antídoto excelente. Verás de fronte estar do rosto estreito, Sucuturá, Coamaro, Aualé famosa, outras ilhas, no mar também sujeito, a voz, na costa de África arenosa, onde sai do cheiro mais perfeito, a massa, ao mundo oculta e preciosa. De São Lourenço, vê a ilha afamada, que Madagascar é de alguns chamada. Eis daqui as novas partes do Oriente, que vós outros agora ao mundo dais, abrindo a porta ao vosso mar patente, que tão forte peito navegais. Mas é também razão que, no ponente, do lusitano um feito ainda vejais, que, de seu rei mostrando-se agravado, caminho há de se fazer, nunca cuidado. Vedes a grande terra que continua, vai de Calisto ao seu contrário polo, que soberba a fará a luzente mina, do metal que a cor tem do louro Apolo. Castela, vossa amiga, será digna de lançar o colar ao rude colo. Várias províncias têm de várias gentes, em ritos e costumes diferentes. Mas cá onde também se alarga, ali tereis, parte também, que o pau vermelho nota, de Santa Cruz, o nome lhe poreis. Descobri-la-á, primeiro a vossa frota. Ao longo desta costa que tereis, irá buscando a parte mais remota, o Magalhães, no feito com verdade, português, porém, não na lealdade. Desde que passar a via mais que meia, que ao Antártico Polo vai da linha, de uma estatura quase giganteia homens verá, da terra ali vizinha. E mais avante, o estreito que se arreia com o nome dele agora, o qual caminha para outro mar e terra, que fica onde com suas frias asas o astro a esconde. Até aqui, portugueses, concedido-vos é saberes os futuros feitos, que, pelo mar que já deixais sabido, virão fazer barões de fortes peitos. Agora, pois que tendes aprendido trabalhos que vos possam ser aceitos às eternas esposas e formosas, que coroas vos tecem gloriosas, podeis embarcar, que tendes vento e mar tranquilo para a pátria amada. Assim lhe disse, e logo movimento fazem da ilha alegre e namorada. Levam refresco e nobre mantimento. Levam a companhia desejada das ninfas, que hão de ter eternamente, por mais tempo que o sol, o mundo é quente. Assim foram cortando o mar sereno, com vento sempre manso e nunca irado, até que houveram vista do terreno em que nasceram, sempre desejado. Entraram pela foz do Tejo ameno, e à sua pátria e rei temido e amado, o prémio e glória dão porque mandou, e com títulos novos se ilustrou. Não mais, musa, não mais, que a lira tenho destemperada e a voz enrouquecida, e não do canto, mas de ver que venho cantar a gente surda e endurecida. O favor com que mais se acende o engenho não no dá a pátria, não, que está metida no gosto da cobiça e na rudeza de uma austera, apagada
e vil tristeza. E não sei por que influxo do destino não tem um ledo orgulho e geral gosto, que os ânimos levanta de contínuo a ter para trabalhos ledo o rosto. Por isso vós, ó Rei, que por divino conselho estais no régio sólio posto, olhai que sois e vede as outras gentes, senhor só de vassalos excelentes. Olhai que ledos vão por várias vias, quais rompentes leões e bravos touros, dando os corpos a fomes e vigias, a ferro, a fogo, a setas e pelouros, a quentes regiões, a plagas frias, a golpes idolatras e de mouros, a perigos incógnitos do mundo, a naufrágios, a peixes, ao profundo. Por vos servir, a tudo aparelhados, de vós tão longe, sempre obedientes, a quaisquer vossos ásperos mandados, sem dar resposta, prontos e contentes, só com saber que são de vós olhados, demónios infernais, negros e ardentes, cometerão convosco, e não duvido que vencedor vos façam, não vencido. Favorecei-os logo, e alegrai-os com a presença e lê da humanidade. De rigorosas leis, desalivai-os, que assim se abre o caminho à santidade. Os mais experimentados, levantai-os, se com a experiência têm bondade para vosso conselho, pois que sabem o como, o quando e onde as coisas cabem. Todos favoreceiem seus ofícios, segundo têm das vidas o talento. Tenham religiosos exercícios de rogarem, por vosso regimento, com jejuns, disciplina, pelos vícios comuns. Toda a ambição terão por vento, que o bom religioso verdadeiro glória vã não pretende, nem dinheiro. Os cavaleiros tendem muita estima, pois com seu sangue intrépido e fervente estendem não somente a lei de cima, mas ainda vosso império preeminente. Pois aqueles que a tão remoto clima vos vão servir, com passo diligente, 2 inimigos vencem. Uns, os vivos, e o que é mais, os trabalhos excessivos. Fazei, Senhor, que nunca os admirados alemães, galos, ítalos e ingleses possam dizer que são paramandados mais que para mandar os portugueses. Tomai conselho só de experimentados, que viram largos anos, largos meses, que posto que em cientes muito cabe, mais em particular o esperto sabe. De Formião, filósofo elegante, vereis como Aníbal escarnecia, quando das artes bélicas, diante dele, com larga voz tratava e lia. A disciplina militar prestante não se aprende, senhor, na fantasia, sonhando, imaginando ou estudando, senão vendo, tratando e pelejando. Mas eu, que falo, humilde, baixo e rudo, de voz não conhecido nem sonhado, da boca dos pequenos sei, contudo, que o louvor sai às vezes acabado. Não me falta na vida honesto estudo, com longa experiência misturado, nem engenho, que aqui vereis presente. Coisas que juntas se acham raramente. Para servir-vos, braço às armas feito. Para cantar-vos, mente às musas dada. Só me falece ser a voz aceito de quem virtude deve ser prezada. Se isto o céu concede, e o vosso peito dina a empresa tomar de ser cantada, como apressadamente vaticina, olhando a vossa inclinação divina,
ou fazendo que, mais que a de Medusa, a vista vossa tema o Monte Atlante, ou rompendo nos campos de Ampelusa os muros de Marrocos e Trodante. A minha já estimada e leda musa, fico que em todo o mundo de vós cante, de sorte que Alexandre em vós se veja, sem a dita de Aquiles ter inveja.